A importância da cadeia de suprimentos para o sucesso empresarial. A história da cadeia de suprimentos remonta aos tempos antigos, quando as civilizações comerciavam produtos através de rotas terrestres e marítimas. Com o passar do tempo, a industrialização trouxe uma maior complexidade e sofisticação aos processos de produção e distribuição. A evolução tecnológica. Como a padronização de peças por Henry Ford, revolucionou a cadeia de suprimentos, tornando-a mais eficiente. Hoje, a era digital e a globalização moldam uma cadeia de suprimentos cada vez mais integrada e orientada pela demanda do cliente. A cadeia de suprimentos desempenha um papel crucial no sucesso de qualquer empresa, independentemente do setor em que opera. Trata-se de um sistema complexo que envolve o fluxo de matérias-primas, produtos e informações desde o fornecedor inicial até o cliente final. Em um mercado globalizado e altamente competitivo, uma cadeia de suprimentos eficiente é essencial para garantir a satisfação do cliente, reduzir custos e manter a vantagem competitiva. No âmago da cadeia de suprimentos está o processo de aquisição de matérias-primas e insumos. Uma gestão eficaz nessa área envolve a identificação de fornecedores confiáveis, negociação de contratos favoráveis e garantia de que os materiais atendam aos padrões de qualidade exigidos pela empresa. A seleção cuidadosa de fornecedores pode impactar diretamente na qualidade e no custo final dos produtos, influenciando a competitividade da empresa no mercado. O próximo passo na cadeia de suprimentos é a produção e a fabricação dos produtos. Isso inclui a transformação das matérias-primas em produtos acabados, seguindo padrões de qualidade e eficiência estabelecidos. Uma gestão eficaz nessa etapa envolve o planejamento da produção, o controle de qualidade e a manutenção de um fluxo de trabalho eficiente para garantir a entrega oportuna dos produtos aos clientes. Além da produção, a logística desempenha um papel fundamental na cadeia de suprimentos. Isso inclui o armazenamento, o transporte e a distribuição dos produtos acabados aos clientes. Uma gestão eficaz da logística envolve o uso de sistemas de rastreamento e monitoramento para garantir a entrega pontual dos produtos, minimizando custos e maximizando a eficiência operacional. A gestão de estoque também é uma parte essencial da cadeia de suprimentos. Isso envolve o controle e a manutenção dos níveis de estoque para garantir que haja produtos suficientes para atender a demanda dos clientes, sem excesso ou escassez. Uma gestão eficaz do estoque envolve o uso de sistemas de previsão de demanda, monitoramento de inventário e otimização de processos de reposição para garantir um fluxo contínuo de produtos. Além disso, a cadeia de suprimentos também envolve uma série de processos de apoio como gestão de pedidos, atendimento ao cliente e suporte pós-venda. Uma gestão eficaz desses processos pode melhorar a experiência do cliente, aumentar a fidelidade à marca e garantir a satisfação do cliente a longo prazo. Em resumo, a cadeia de suprimentos desempenha um papel fundamental no sucesso empresarial, influenciando diretamente na qualidade dos produtos, nos custos operacionais e na satisfação do cliente. Investir em uma gestão eficaz da cadeia Acompanhando nossos vídeos, tem muita novidade vindo por aí. A Logisticando TV agradece a sua audiência. Curta, compartilhe e deixe o seu like para nos ajudar a crescer. Estamos sempre buscando trazer conteúdos relevantes sobre logística. Fique ligado e faça parte dessa jornada conosco.